Como foi? Tá ligado? Tipo, aconteceu uma parada bem estranha aqui. Eu não sei, é sério mesmo, de verdade. Né? Então você para com vontade de dançar, para, ó, quer ver? Não para, velho. Eu tô tentando parar isso aqui desde que você colocou esse bagulho dentro. Não sei, mano, você deve ter atrofiado o meu mesmo. Eu juro, mano, tudo que é mais sagrado do mundo, gente. Agora eu posso falar pra vocês, de verdade, eu estou acreditando, quer dizer, já nem sei mais. Mas eu acredito que eu estou em sã consciência e ação. E não tem controle. Velho. Mas você sabe que é incrível, olha só, quando a gente encosta na sua testa, ele para imediatamente. Não para, velho, não vai parar, mano. Ó, olha só, inspira bem profundo. 3, 2, 1, durma. Relaxa assim. Vai, vai. Agora lá. Vai, vai. Levanta, levanta. Vamos lá. Deixa bem, bem firme. Bem firme. Olha pra ele. Olha aqui. Inspira. Bem profundo. Não vai. Não, não tô falando pra ele. Eu não tô falando. Não tenta nada. Inspira. Tô tentando. Não, inspira. Tá contra a minha vontade. Eu sei o que tá acontecendo. Inspira, ó. Olha aqui pra mim, ó. Tô tentando. Agora eu quero ver como que eu vou pilotar a moto. Quem recebeu os óculos pode colocar os óculos e olhar pra frente. Vocês vão ver coisas incríveis na plateia. Hã? Minha mãe, gente, para! Quem que é? Não, senta! A mãe? Tem gente que não tirou, né? Eu não sei, eu quero saber com quem aqui. Com elas. Olha lá. Quem, cadê sua mãe? Minha mãe. Ela, levanta aí, mãe. Ai, meu Deus. Que me foi? Meu professor de teatro. Olha. Aparecia. Quando vocês colocarem os óculos agora, todos na plateia estarão com roupa, novamente, normal. Só que o Sani à sua esquerda e o Eduardo à sua direita estarão com avental. 3, 2, 1, podem colocar os óculos? Sani e Eduardo, agora sim, né? As pessoas da plateia de roupa e o Sani e Eduardo de avental. Só que o legal desse avental é deles. Esse avental é muito legal, que ele é coberto na frente e vazado atrás. Ele é vazado atrás. Ele é coberto na frente, só que vazado atrás. Sim, ó. E assim, ó. Esse aço que eu vou fazer. Tem marcação no chão. Só marca assim, ó. Tá estranho esse negócio. Tudo marcadinho. Você vê o seu professor de teatro? Olha lá ele lá. Olha lá, lá. Olha lá. O que foi? Ele foi? Demônio. Inspirem. Encostem as costas da cadeira. Obrigado. Feche os olhos. Tudo.